Vanessa, olha só. Um super beijo pra você, viu? Obrigada pelo carinho aí. A Ellen tinha me falou muito bem de você aqui. A gente ainda não se conhece, mas a gente ainda vai se conhecer. Ela foi pra Aparecida. Quando? Lembra Aparecida que teve show? Caramba, não. Ah, foi show lá de Aparecida. Mas enfim, então a gente se conhece, né? Porque eu vou ter que vir mais vezes aos shows, tá? Vou ficar te esperando, ó. Um super beijo, tá?